encontramos con Getúlio, una de las goleadoras y destacadas. Aquí, si te puedes posicionar, está la cámara ahí para todo el continente. ¿Cómo estás? Gran victoria, ya están en semifinales. Pues é, a gente agora fechou 9 pontos, né? Então é quase certo que a gente é o primeiro da chave. Então a gente está bem feliz com isso, era o nosso objetivo e agora seguimos para a semifinal. Agora, muito fortes porque já se asseguram em primeiro lugar, como dijiste, muitos goles e um equipo que promete ir direto por el título. É, ainda tem muita coisa ainda para acontecer até o título, né? Ainda tem 2 degraus aí. Então a gente primeiro pretende ganhar amanhã e com certeza fazer um bom jogo para chegar confiante na semifinal. Agora, de que parte de Brasil? Santa Catarina. Aí está. Saluda a todo o Brasil e a todo o continente atrás de Conmebol TV. Está a câmera aí. Se tens algum saludo em particular. É, para minha família e para os meus amigos que estão me assistindo, muito obrigado. Valeu, um abraço para o Paraguai também. Estou adorando jogar aqui. Valeu. Aí está. Graças, felicidades. Graças. Valeu. Aí está. Escuchamos.